Pessoal, bom dia. Meu nome é Patrícia. Eu sou estudante do curso de doutorado em Informática na Educação aqui na UFRGS, junto ao PPGE. E há algum tempo venho buscando por algumas alternativas para o trabalho, para o desenvolvimento do trabalho na educação infantil. Há algum tempo venho pesquisado em relação ao uso das tecnologias com essas faixas etárias, devido à demanda, devido ao momento em que estamos vivendo, em que a gente observa que as crianças já têm nascido imersas em um ambiente tecnológico. Imersas em uma cultura diferenciada em que o uso das tecnologias tem acontecido cada vez mais cedo. Isso em casa. Mas muitas vezes a gente não percebe o mesmo nas escolas de educação infantil. Tendo em vista a experiência de trabalho e as práticas que eu vinha desenvolvendo também como professora de educação infantil, foi que começou a surgir o interesse em pesquisar com crianças dessa idade. Então, o trabalho que eu venho apresentar para vocês hoje é sobre uma prática que foi desenvolvida com crianças da faixa etária de 4 a 5 anos, em que nós desenvolvemos atividades de iniciação à programação através do uso da Jabuti Edu. Então, o título do trabalho: Jabuti Edu, iniciando a lógica da programação com crianças da faixa etária de 4 a 5 anos. O meu trabalho de tese também visa pesquisar sobre o uso das tecnologias com crianças da primeira infância. Só que nós temos feito um trabalho com crianças de 0 a 7 anos. E a minha orientadora para essas atividades é a professora doutora Leia Fagundes. O objetivo desse trabalho foi justamente abordar algumas reflexões em relação ao contexto, né? Porque se vocês forem dar uma olhada no Referencial Curricular Nacional de Educação Infantil, a gente tem lá escrito que a gente precisa contemplar atividades para essa faixa etária por meio de situações que envolvam o lúdico, que sejam atividades criativas, que possam ser desenvolvidas de maneira em que a criança venha a ter a curiosidade instigada. Pensando nisso, nós pensamos, pensando em contemplar esse objetivo, nós tivemos a ideia de oportunizar atividades utilizando a Jabuti Edu, porque achamos que era um meio propício e que essas atividades com a Jabuti Edu vinham a contento do que o Referencial Curricular Nacional da Educação Infantil propõe para esta faixa etária. O referencial de 2001, ele traz que as crianças dos 3 aos 5 anos de idade, elas devem ter acesso a um meio físico em que as atividades sejam ricas, motivadoras, desafiadoras e oferecida visando a ampliação dos seus conhecimentos e também do outro. O Jabuti Edu. O Jabuti Edu, ele é um projeto que foi desenvolvido através da comunidade Jabuti Edu. É um projeto de robótica educacional livre e de baixo custo. Nós viemos agora há algum tempo desenvolvendo atividades. Muitas pessoas têm participado da comunidade e ela vem se multiplicando em vários estados, em várias cidades, justamente por isso, por ser um meio de levar a robótica para as escolas através de um material de um custo que é proporcional à nossa realidade. Então, nós começamos a desenvolver essas atividades. O objetivo é trabalhar com uma plataforma bem simples, que seja de fácil acesso e que realmente as crianças consigam mexer e também que os professores consigam trabalhar com ela tranquilamente. Eu sou professora de matemática, física e química, meu mestrado também, agora o doutorado em informática na educação. Eu não tenho noções avançadas de programação, mas é uma plataforma em que eu consigo trabalhar tranquilamente pela maneira com que ela foi desenvolvida. Ela possibilita isso ao professor, mesmo que ele não seja um especialista na área. Então, a estrutura dela se baseia num Raspberry Pi, e aí ela tem o uso das tecnologias livres, também com motores, LEDs e o sistema Linux. Tudo pensando na facilidade de acesso para que as pessoas possam, a partir das informações que constam lá na comunidade, quem sabe criar a sua própria Jabuti Edu. Essa, então, é uma imagem da Jabuti, é uma primeira versão que nós tínhamos para usar, e depois a segunda versão,
Aqui nessa foto vocês não vão conseguir ver muito bem, mas ela foi criada por nós mesmos durante uma aula com o auxílio do Eloir e a gente mesmo conseguiu montar ela, porque lá no site vocês vão encontrar todos os passos para que vocês mesmos possam criar a jabuti de vocês. Ela tem 4 módulos, a partir do momento em que acessa ela, ela tem 4 módulos de trabalho. O módulo que eu usei para trabalhar com as crianças dessa faixa etária foi o módulo 1, que é um módulo um pouco mais fácil, ele é muito semelhante à linguagem logo, em que a criança tem ali as flechas, a opção de ir para a esquerda, direita, para frente, para trás. E aí também ela tem a opção de ligar os olhos, porque a tartaruga tem tem 2 ledzinhos, então olho esquerdo, olho direito. E aí também tem ali um alto-falante, que é onde a gente pode digitar algumas falas para a tartaruga. Eu vou falar para vocês um pouco, para situar vocês, sobre o desenvolvimento infantil, o desenvolvimento da criança. E por que que nós consideramos ser tão importante trabalhar com a jabuti já com crianças tão pequenas? Eu tenho visto que para muitas pessoas tem causado estranhamento em levar atividades de programação para crianças tão pequenas. Eu também confesso para vocês que quando eu fui desenvolver, também achei que fosse não dar muito certo, porque elas são muito pequenas, porque talvez elas não conseguissem esperar a sua vez, porque é bem característico, né? Num contexto em que é numa sala em que a gente tem 20 crianças, uma tartaruga e um tablet, as atividades precisam ser muito bem combinadas com eles para que todos consigam a utilizar. Então, eu vou falar para vocês um pouquinho do que a gente visa desenvolver no trabalho da educação infantil para mostrar para vocês o quanto que essas atividades com a robótica podem vir a contento dos nossos objetivos. Em relação à capacidade motora, a gente tem toda a possibilidade de ampliar o movimento através das brincadeiras, das interações da criança. Então, a gente tem a possibilidade também de mostrar para ela que ela conheça os seus limites, as suas potencialidades, que ela possa aperfeiçoar o movimento, a utilização dos movimentos de preensão, que é a questão do pegar, do segurar com a mão, do encaixe, do lançamento, da apropriação da imagem global do seu corpo, do cuidado e do interesse com ele. Em relação à linguagem oral e à escrita, a gente chama assim de linguagem oral e escrita porque através daquilo que ela consegue em suas brincadeiras também fazer a leitura, ela faz uso da linguagem oral para conversar, para brincar e para se comunicar. Então, ela tem a possibilidade de elaborar perguntas e respostas, de participar de situações onde ela precise manifestar os seus pontos de vista, relatar as experiências utilizando os fatos, estabelecer sequência temporal, contar, recontar histórias, descrever personagens, objetos e conseguir a conhecer os jogos orais. Em relação ao raciocínio lógico-matemático, que é uma parte que, por ser formada em matemática, eu também gosto muito de trabalhar com as crianças, por acreditar que desenvolva muito o raciocínio lógico, é que ela consiga conhecer, reconhecer e valorizar os números, as operações numéricas, as contagens orais, as noções espaciais, como ferramentas necessárias no seu cotidiano. Quando a gente fala de reconhecer e valorizar os números, é muito complexo trabalhar com as crianças dessa faixa etária a questão dos números, porque a gente acredita que a gente está construindo número a partir do momento em que a gente enche uma sala de aula com números de 1 a 9, em que muitas vezes esses números vêm lá ilustrados em forma de bichinho, mas não é dessa maneira que vai acontecer a construção do número. Então, através do projeto da Jabuti Edu, em que a gente percebe a criança utilizando de um objeto concreto, que é extremamente importante para essa faixa etária, aí sim a gente terá a possibilidade de fazer a construção do número. Outras atribuições importantes para se trabalhar com a criança e outras habilidades importantes a serem desenvolvidas neste período é a questão da resolução de problemas, de situações que possam ser envolvidas em que a criança tenha que desenvolver as quantidades, o espaço físico, a medida e, a partir daí, utilizando sempre a linguagem oral e a matemática.
que ela possa buscar por estratégias, capacidades de lidar com as situações matemáticas, utilizando dos seus conhecimentos prévios, daquilo que ela já sabe. Bom, por que usar Jabuti Edu para o aprendizagem de lógica? Nós pensamos principalmente porque a atividade da Jabuti Edu seria uma atividade lúdica. E o lúdico nessa faixa etária é extremamente importante. O lúdico é o brincar. Então, são todas as situações que são proporcionadas a aspectos referentes à estimulação, à variedade, ao interesse, à concentração e à motivação. E, além disso, o brincar, a questão do brincar, pode proporcionar uma fuga que remete e que muitas vezes é ocasionada por acontecimentos e pressões do cotidiano. Para quem não conhece muito sobre o contexto infantil, a atividade do brincar para as crianças é como a nossa atividade de ir trabalhar. Elas precisam do brincar. E por meio da atividade da robótica, do jabuti, elas estariam brincando com eles e por trás dessa brincadeira, deste momento lúdico, nós estaríamos desenvolvendo uma série de conteúdos relacionados às capacidades motoras, à linguagem oral e ao raciocínio lógico-matemático. Então, por que utilizar? A atividade de programar desafia a resolver uma situação-problema, o que parece ser mais estimulante e intuitivo, além de perceber o que acontece com cada um dos comandos executados. Através dessa atividade e daquela tela inicial que eu mostrei para vocês com os comandos básicos do módulo 1, a criança tem a possibilidade de ver o que está acontecendo. Então, ela recebia o tablet para usar, recebia o módulo já em que ela ia trabalhar e ela conseguia ver com o concreto o que estava acontecendo a partir do momento em que ela colocava os comandos. Aí, pensando na questão teórica, por que é importante trabalhar com a programação no contexto de crianças tão pequenas? Porque hoje a gente ouve falar uma série de coisas a respeito do uso das tecnologias com crianças tão pequenas. A Associação de Pediatria, não recomenda o uso das tecnologias com crianças de 0 a 2 anos. Eles dizem que não é indicado o uso, porque a criança de 0 a 2 anos ela ainda não está preparada para fazer uso das tecnologias. Porém, não é o que a gente tem verificado. A maioria das crianças, já muito pequenas, já tem vídeos preferidos, já faz a utilização de tablet, já faz a utilização de smartphone. Porém, a partir dos 2 anos, eles recomendam que as crianças utilizem até 2 horas. E aí a gente percebe uma falta de nexo nessa informação. Bom, se até os 2 anos ela não é para fazer uso, e a partir dos 2 ela pode fazer um uso de até 2 horas por dia, é um uso muito grande, é um período muito grande. A criança de 2 anos em diante, ela nem consegue, talvez não consiga, não digo não consegue, porque hoje em dia a gente tem visto de tudo, mas é bem provável que ela não tenha um período de concentração tão grande. E o que a gente quer é justamente de estimular essas crianças, estimular de forma consciente, fazer uma estimulação em que a gente saiba os objetivos que estão sendo trabalhados, as habilidades que a gente realmente quer desenvolver de maneira consciente. Nós não estamos fazendo isso querendo passar por cima de regra nenhuma de pediatra ou nenhuma de neurologista. Mas o que a gente quer é mostrar que essas atividades, quando preparadas e bem elaboradas, elas podem ser usadas sim, porque elas estimulam muitas coisas em relação à parte neurológica da criança, além de todas essas capacidades que eu já falei. Se a gente for buscar por referencial teórico, eu trouxe aqui para vocês algumas informações, mas depois, quando vocês acessarem um aplicativo, através do aplicativo que foi disponibilizado, vocês vão ter acesso a esse material. Então, lá no final, vocês podem buscar para ler mais um pouco. Eu trouxe aqui algumas falas que eu julguei serem interessantes, justamente para convencer vocês e para mostrar para vocês o quanto que pode ser, além de prazeroso para a criança, o quanto que pode ser benéfico. Por quê? Porque a criança, quando ela é pequena, até os 3 anos de idade, ela tem o cérebro muito plástico. Então, o que acontece? Essas aprendizagens que vão acontecer
poderão e provavelmente serão muito mais significativas nessa faixa etária. A criança, a partir dos 3 anos de idade, ela aprende com muito mais facilidade. E é por isso que é indicado que a partir dos 3 anos se comece, que ela comece a aprender uma segunda língua, uma língua estrangeira, porque ela vai ter muito mais facilidade do que depois de adulto. Isso não significa dizer que a gente, quando é adulto, não aprende. A gente aprende também, só que a gente passa um pouco mais de trabalho para aprender. E o que poderia ser feito lá no início, muitas vezes, por informações desencontradas, acabam não acontecendo. Desde que eu venho pesquisado e tenho desenvolvido meu projeto de tese, eu tenho procurado por muitas informações a respeito de pesquisas científicas que venham a comprovar se realmente pode trazer ou não algum malefício, mas não existem. Essas informações que a gente escuta dos pediatras e dos neurologistas infantis são informações baseadas em achismo. E justamente o que a gente quer é começar a pesquisar e a mostrar para as pessoas, por meio de práticas simples como essas, que a gente pode sim trazer muitos benefícios para as crianças com o uso das tecnologias. Principalmente fazendo com que ela desenvolva a parte neurológica, através do número de sinapses, que a criança tem um grande número nessa idade, e a partir do momento que a gente desenvolve essas atividades com elas, elas vão sendo fortalecidas. E é por isso que a gente precisa proporcionar para ela um meio rico em estímulo. Então, elas vão conseguir fazer com que os neurônios se comuniquem entre si, que estabeleçam redes e que assim a aprendizagem seja efetiva e, quem sabe, levada para a vida toda. Nos processos de aprendizagem, onde são utilizadas as tecnologias digitais, é possível desenvolver grandes progressos em relação ao desenvolvimento do pensamento, porque a criança, ela consegue, nessas atividades, trabalhar com situações em que ela precisa ir do pensamento abstrato para o pensamento formal. E isso, nessa faixa etária, é muito complexo para a criança. E se a gente fosse desenvolver por meio de outras atividades, por meio de atividades em que a gente não tivesse a presença do lúdico e a presença da tecnologia, provavelmente seriam muito mais difíceis de acontecer. A metodologia e o contexto do trabalho. Agora eu vou falar para vocês um pouquinho do que a gente fez com essas crianças. A metodologia de trabalho que nós usamos desenvolver surgiu a partir do interesse e da curiosidade delas em saber mais sobre tartarugas. Há algum tempo elas vinham trazendo perguntas e perguntando sobre jabutis, sobre tartarugas. Então a gente aproveitou essa oportunidade para levar o projeto junto para a sala de aula. Essa atividade aconteceu em uma escola situada na cidade de Lajeado, no Colégio Evangélico Alberto Torres. Então, como as crianças estavam empolgadas em saber mais sobre a vida dos jabutis e das tartarugas, como que se eles alimentavam, como que se reproduziam, onde eles viviam, e tudo que era sobre tartaruga, eles estavam empolgados em querer saber, nós aproveitamos esse interesse e levamos para que elas pudessem conhecer. E a partir daí elas ficaram tão envolvidas com o jabuti que a gente começou a levar regularmente, fizemos alguns combinados e começamos a levar a cada 15 dias. Então, estas são algumas imagens que mostram para vocês a chegada do projeto na sala de aula. O primeiro contato delas, podem ver que pelas imagens, que justamente a gente quis tentar quebrar todos aqueles paradigmas que a escola impõe, de que a gente precisa sentar um atrás do outro, que as atividades precisam acontecer regradas, não que a gente construiu tudo sem regras, mas de que elas pudessem quebrar aquele contexto de que elas precisam estar sentadas, de que elas precisam ficar sentadas, cada um no seu lugar, esperando a sua vez chegar, pedindo para levantar. E era isso que a gente não queria. Então, por isso que vocês podem ver que cada uma estava bem acomodada da sua maneira, ou sentada, ou deitada no chão, olhando bem de pertinho, porque isso é bem comum, bem característico nessa idade. Aqui mais algumas outras atividades que foram desenvolvidas, mais algumas fotos. E agora eu vou contar para vocês como que aconteceu e o que a gente desenvolveu. Aí depois eu posso voltar para vocês para mostrar um pouquinho mais. Bom, o que a gente pensou?
Essas crianças, elas tinham em média 4 anos, de 4 a 5 anos, tá? A maioria, os mais novos que tinham, era a partir dos 4 anos e 3 meses. Então a gente pensou, a partir dessa curiosidade e do momento em que eles estiveram em sala de aula, em que uma das mães conseguiu trazer um jabuti de verdade para que eles passassem um dia, para que eles cuidassem e alimentassem, a gente aproveitou o embalo e levou o jabuti Edu. A primeira atividade que eles fizeram foi uma atividade de conhecer, porque até então eles não sabiam muito bem o que era esse jabuti, de onde ele tinha surgido, como que ele andava, como que ele se deslocava pela sala. Então, nós começamos, como era uma turma de 20 crianças, nós começamos fazendo alguns combinados, que é bem característico nessa faixa etária. A gente precisa combinar com eles como que vai ser feita a exploração já no início. Então, nós decidimos o seguinte, como nós tínhamos só uma tartaruga e um tablet, nós iríamos sempre fazer as explorações na segunda-feira. Eu também não era professora da turma. A professora da turma era uma outra professora. Então, ela abriu esse espaço para que a gente justamente testasse a utilização do projeto. Nós combinamos que essas interações iriam acontecer a cada 15 dias. Foi o período que ela pôde abrir para a gente, para que a gente entrasse na sala de aula e para que a gente fosse até a escola. Então, a segunda-feira, geralmente, é o dia que eles vêm com a hora da novidade cheio de coisas para contar. Então, nós combinamos que todas as segundas-feiras eles trariam um brinquedo junto e a cada 15 dias eles receberiam a visita da Jabuti Edu. Aí, no primeiro momento, a gente deixou que eles conhecessem, que eles tocassem, que eles explorassem, que eles vissem como que ela era feita. E, a partir daí, começaram a vir uma chuva de perguntas. Por que ela anda tão devagar? Ou, então, essa jabuti, ela anda devagarinho, igual a nossa jabuti de verdade. Outra pergunta deles, o que ela come? Aí um respondeu, ela tem pilhas na barriga. Ela não come, ela tem pilhas na barriga. Então, vocês percebem que as coisas começaram a surgir ao natural. A gente não tinha um plano de trabalho quando entrou, porque a cada vez que a gente entrava, as coisas iam acontecendo e as atividades iam se delimitando para a próxima semana. Outra curiosidade das crianças também em relação a Jabuti Edu e ao Jabuti de verdade é que essa tem olhos piscantes, porque ela tem LEDs nos olhos, então isso foi uma maravilha. Então, essa foi a primeira semana que nós fizemos os combinados, que nós fizemos a apresentação do projeto. E aí eles puderam ter o primeiro contato com atividades muito simples, mandar para frente, mandar para trás, para a esquerda e para a direita. É claro que com as crianças a gente não usava os termos esquerda e direita. A gente usava com eles para qual lado. E aí eles já logo sinalizavam, é para esse ou é para o outro lado. A questão dos graus, nós também não trabalhamos com eles dizendo que agora ela vai girar 90 graus ou ela vai girar 180 graus. A criança, até os 5 anos de idade, conforme o desenvolvimento cognitivo, ela ainda não tem noção de graus. Essa noção vai ser dada por volta dos 5 anos em diante. Dos 5 aos 6, ela tem a noção mais ou menos do máximo de 180 graus e a partir daí é construída a noção dos 360, da volta inteira. Então, o que a gente combinou? Tu quer que ela gire um pouquinho mais, quer que ela gire bastante. E assim já estava entendido para como elas iriam se deslocar, a questão do giro e a questão do movimento. E a partir daí, a gente começou a explorar. A primeira exploração foi livre, para que eles tivessem um primeiro contato e para que eles soubessem como que ela ia se deslocar, porque essa questão do movimento para eles era muito curioso. E aí começaram a surgir perguntas, porque a gente aproveitava esse momento para estar sentado com eles no chão e também estar questionando. E uma das perguntas que me surpreendeu muito, mas como será que essa tartaruga anda? Ah, prof, a gente aperta no tablet, o tablet manda ela e ela anda. Então, vocês veem que muitas vezes a gente acha que eles não vão conseguir, a gente acaba subestimando as capacidades e é isso, né, que a gente tem que tentar mudar nessa visão, a nossa visão em relação a essa faixa etária. Para o segundo dia, para a segunda semana, nós já tentamos fazer uma atividade um pouco diferente. Eles foram colocados em cadeiras, porque no primeiro dia a situação acabou sendo tão prazerosa para eles que
E quando a gente via, eles estavam pulando por cima, de um lado para o outro. A gente não gostaria que acontecesse nenhum incidente já nos primeiros dias de exploração. Então, nós combinamos, na segunda semana, de que eles teriam que levar a jabuti até um colega, fazendo com que ela fosse conduzida até um colega, e esse colega iria continuar a sequência de condução. Para isso, eles teriam que direcionar para frente, para trás, para a esquerda e direita, para eles para um lado e para o outro lado. E quando ela quisesse fazer algum giro, era girar um pouquinho mais, um pouquinho menos, ou girar bastante. E aí foi o que aconteceu. Então, essa é uma das atividades que eles desenvolveram, levando e conduzindo aos seus colegas. Eu não sou a professora da turma não aparece, mas ela estava ali. Ela sempre acompanhou e foi muito importante, porque realmente trabalhar com crianças dessa faixa etária, com robótica e sozinha, é muito complicado. Então, é bem importante, se vocês puderem e quiserem tentar, que vocês tenham alguma parceria, porque senão as coisas podem fugir do controle. Eu sei por experiência própria, foi fundamental que a professora estivesse junto na turma, pelo menos para poder dar uma segurada. Porque no início foi muito, muito complexo, porque todos queriam usar ao mesmo tempo, todo mundo queria participar, alguns queriam usar mais vezes e, infelizmente, é a nossa realidade, é o nosso contexto, a gente tinha uma. Então, isso também ficou bem claro para eles. No segundo momento, os desafios começaram a ser modificados. A gente começou a delimitar o espaço. Então, nós fizemos trilhas muito simples por dentro da sala e eles teriam que conduzir a jabuti obedecendo o espaço. Outra atividade que nós fizemos foi de colocar cadeiras, colocar mesas, para que eles tivessem que contornar e para passar por debaixo delas. Porque ali também eles iriam ter que trabalhar com a questão do espaço. Sempre cuidando para não sair da trilha, para não ultrapassar a delimitação, porque assim eles também teriam que ter controle e teriam que prever quantos passos que ela daria para chegar até o destino que ela tinha que ir. Então, ali, ó, a atividade que a gente fez. Acontecia assim mesmo, para muitos isso pode ser, para muita gente que olha, pode ser meio à la vonté, mas na verdade não é. Só que as coisas foram acontecendo, a gente sentava no chão, quem queria utilizar ela, como eles tinham o brinquedo, quem queria utilizar, já vinha e já ficava ali. Ficava o grupo junto comigo, a outra prof ficava ajudando e auxiliando quem é que estava na hora da brincadeira com o seu brinquedo. Daqui a pouco o Superman vinha e sentava em cima da tartaruga e ele era levado junto. E assim as coisas iam acontecendo, de maneira bem lúdica. Uma outra atividade que eles fizeram foi de usar os fundos de garrafa PET para construir bebês jabutis. Então, a tartaruga, ela precisava ir acompanhando e passando pela trilha e pelos seus bebezinhos, porque eu dava para perceber que eles gostariam de ter mais uma, mas a gente só tinha uma. Então, eles deram um jeito de construir alguns filhotes para que eles pudessem contornar, que são essas garrafas pets ali. As atividades iam acontecendo assim. A gente sentava no chão, quando vinha tinha sempre alguém do lado, mais uma criança do lado, e assim acontecia o auxílio. O que foi possível perceber também, que embora todos gostariam de talvez usar ao mesmo tempo, foi muito importante a questão dos combinados. Nós combinamos e eles sabiam que não adiantaria ser diferente, porque não tinha como ser diferente. Então, envolve uma outra questão muito importante, que é a questão do trabalho colaborativo e cooperativo, que é fundamental para que a gente possa desenvolver crianças que saibam lidar com o trabalho em grupo e com questões que são tão importantes, não só para a criança, mas porque são importantes para o adulto, para que ele saiba trabalhar em grupo e que, possivelmente, ele terá boas oportunidades também no mercado de trabalho. Ali vocês podem ver um sentado sempre ajudando o outro. A gente também possibilitava que eles buscassem por respostas pelas consultas e pelo auxílio dos colegas, que aqui também dá para ver, tem uma outra foto que também dá para ver ali, ó. Um sempre auxiliando o outro, sempre ajudando o outro. Se não sabia, podia perguntar para o colega, porque os colegas estavam sempre por perto. E assim nós fomos fazendo as atividades, fomos conduzindo. Na última semana, a nossa jabuti, ela recebeu um alto-falante, porque ela ainda era meio improvisada e não tinha.
Para surpresa das crianças, a primeira coisa que eles queriam fazer é que ela contasse uma história. Porém, como elas são muito pequenas, seria um tanto complicado, né? A gente iria ter que digitar para elas. Então, o que que nós pensamos? De que elas pudessem levar a Jabuti para a sala, para até um colega, e falassem oi, se apresentassem e chamassem pelo nome do colega. Por meio dessa atividade simples, a gente conseguiu haver as questões das letras. É a questão bem importante para a alfabetização. A letra inicial do nome do colega, qual é a letra que tem, que é semelhante ao meu nome, quantas letras tem. Então, foi bastante significativo. Parece ser muito simples, mas isso demorava algum tempo, porque até que cada um ia completando, até que cada um ia falando o nome do colega, de qual daria. E foi assim que a gente encontrou um meio de que sempre a mesma criança não recebesse a tartaruga. Sempre não fosse o mesmo a ser o beneficiado. E assim as atividades foram se desenvolvendo. Como já era mais ou menos no mês de outubro, os pais começaram a vir para a escola para saber o que, que era esse jabuti que eles vinham e falavam. Então a gente fez um momento também para poder apresentar o projeto para os pais, para que eles mostrassem para os pais o que, que eles estavam fazendo. Então em um sábado de manhã, essas atividades também foram desenvolvidas junto aos pais. O que, que a gente observou em relação aos primeiros resultados que a gente pôde observar? A desenvoltura dos movimentos que deveriam ser programados, a possibilidade de estimar o quanto que o jabuti Edu deveria andar, qual o melhor caminho a ser percorrido, bem como questões referentes a espaço, a direção, ao sentido e à lateralidade. Essas são habilidades bem complicadas de trabalhar quando a gente está trabalhando somente com a criança, porque é fundamental, eu repito, é fundamental que ela tenha a interação da criança, sujeito, com um objeto. Depois, as atividades proporcionaram para eles que eles utilizassem uma ferramenta que é muito familiar, que é o tablet. Nenhuma delas tinha noção, nenhuma delas teve dificuldade. Também, eu sei que nós desenvolvemos essa prática em uma escola particular, que é um outro contexto, às vezes um contexto muito diferente do da gente, e que a maioria delas já tem e já utiliza essas ferramentas. Só que, para muitos deles, o tablet, ele é usado só para assistir vídeo, ou jogar algum joguinho, ou ver algum aplicativo. Dessa vez, a gente utilizou o tablet para auxiliar em uma questão desafiadora, que era programar. Então, através dos comandos, eles precisavam pensar naquilo que eles iam fazer e quais os comandos que seriam executados. Então, o que a gente conseguiu ver através desse trabalho? Diante desse contexto e todas essas mudanças que estão sendo ocasionadas pela tecnologia e pelas características dos nativos digitais, por essas características das crianças que a gente consegue perceber diariamente, é bem importante que a gente possa já levar o quanto antes atividades de programação. E para isso, a atividade de programação da robótica do Jabuti Edu é extremamente importante, que a gente possa levar ele cada vez mais cedo. Desde que as crianças demonstrem interesse, que elas saibam que elas vão utilizar aquilo em um momento de brincadeira, em que a gente vai desenvolver algumas atividades brincando. E também que elas tenham capacidade de resolver e de compreender essas situações propostas. Para algumas pessoas, essas situações parecem ser muito simples, mas dentro da faixa etária, é aquilo que elas conseguiam resolver e é aquilo que elas tinham necessidade e interesse em fazer. Em nenhum momento as atividades foram pensadas de modo que, bom, vai ser assim e pronto. Não, não vai ser assim e pronto. Elas eram, num primeiro momento, é o que a gente tinha pensado, mas quando a gente chegava no contexto, a gente viu que precisavam ser feitas várias modificações. Usar a lógica de programação com o Jabuti Edu, além de ser uma proposta diferenciada, também é uma boa maneira de contemplar os objetivos que dizem respeito à coordenação motora, que faz com que a criança tenha que conduzir um objeto diante do espaço, se localizar nesse espaço e ainda obter noções de realidade, de lateralidade. Em relação aos objetivos envolvendo a linguagem oral e escrita, a gente pôde verificar que as crianças se sentiam com muita propriedade para falar sobre aquilo que elas estavam fazendo. Elas conseguiam verbalizar e relatar realmente o que vinha acontecendo, porque elas tinham a possibilidade de ver,
de ver o que a jabuti estava fazendo. Então, é muito mais fácil. Bem como elas auxiliavam aquele colega que não estava conseguindo. Então, também uma outra coisa muito importante, o trabalho cooperativo. E também, eles conseguiram ver a questão da movimentação. Na movimentação da Jabuti Edu com maior facilidade. O conteúdo desenvolvendo a lógica matemática esteve sempre presente, principalmente pela questão da estimativa, de prever o melhor caminho, de prever quanto tempo que ela vai levar para percorrer, pois em todos os momentos eles precisavam estimar e pensar antes de movimentá-la. Às vezes eles movimentavam, mas no meio do movimento eles já se davam conta que não iam conseguir, então que era necessário voltar e rever os comandos utilizados. Então, por meio dessa atividade de programação, a gente pôde perceber que não existe nenhuma maneira e nenhuma idade que esteja definida para o uso, né? Não tem uma idade pré-definida para as crianças iniciarem a programar. O que a gente precisa é proporcionar para elas um meio instigante, um meio rico em estímulos que seja diferenciado. Diferente daquelas atividades que a gente está acostumado a acompanhar, que acontece nas escolas de educação infantil, muitas vezes, em que a criança passa a tarde, passa o momento pintando, fazendo bolinhas, em que acham que está estimulando a motricidade fina, em que ela passa tardes e tardes fazendo inúmeras bolinhas de papel crepom e depois colando no meio de um desenho para que ela tenha noção de delimitação de espaço. Então, o que a gente precisa é um meio instigante, lúdico, onde a curiosidade e a criatividade sejam despertadas. Aqui eu coloco para vocês as referências do material utilizado, algumas leituras que são bastante sugestivas, que eu indicaria para vocês em relação ao uso. Também tem o meu trabalho de mestrado, que foi desenvolvido com crianças da faixa etária dos 4 anos e meio, aos 5 anos e 11 meses, em que a gente trabalhou com a modelagem matemática. E aí também, aqui, toda a questão da importância da criança trabalhar com o concreto que a gente encontra no referencial de Piaget. Eu agradeço vocês pela atenção, deixo disponível o meu e-mail, o e-mail da professora Leia, que a gente vai tentar responder para vocês, caso tenham alguma pergunta, caso vocês queiram trocar alguma ideia, ou caso vocês queiram compartilhar alguma outra experiência que vocês já tiveram, é sempre muito bem-vindo. E agora eu abro para vocês para perguntas, caso alguém tenha alguma dúvida, alguma coisa que não ficou bem entendido ou bem explícito, ou que queira contribuir com alguma ideia, alguma prática que já vem desenvolvendo. Muito obrigada. Bom dia. Primeiro, parabéns pela tua apresentação. Eu queria saber se tu tem algum plano, se tem algum outro projeto, se tu acredita nisso, que tu pode usar essa mesma técnica para crianças de idade um pouco mais avançadas, então, sei lá, aumentando a complexidade, esse tipo de coisa. Então, o que, que tu pensa a respeito disso, e se isso pode ser uma coisa contínua ao longo da aprendizagem da criança, a introdução da programação e da lógica, uhum, ao longo do aprendizado dela? Sim, eu acredito que sim, que a gente possa começar a prever atividades e até colocar essas atividades já se organizar para que elas venham a acontecer no decorrer do ano. O meu objetivo agora é que a gente possa começar a desenvolver com crianças já de primeiro ano, a partir dos 6 anos, para que a gente tenha uma grande possibilidade de exploração também em relação à geometria. Essa é uma tartaruga bem inicial, é uma forma bem primitiva, mas agora ela já teve algumas adaptações e é possível que a gente coloque uma caneta de quadro branco. Então, a gente já tenho pensado em alguma prática em que a gente possa utilizar a questão dos movimentos em um módulo um pouco mais avançado e que ela possa visualizar para justamente trabalhar com a questão da geometria. Até porque as atividades de programação, na sua maioria, elas têm sido trabalhadas com Scratch. Tem o Scratch Junior também. Para o tablet, ele é muito bom porque eles são blocos, né? Mas aqui a criança, ela não vai só programar com os blocos e esperar para ver a movimentação. Ela vai estar vendo ali, com o concreto. E eu vejo que isso é muito importante. Obrigado.
não só para criança pequena, mas trabalhando como professora de matemática também, eu vejo que a matemática ela é muito abstrata para a criança. E talvez ela tenha algumas lacunas em questão de desenvolvimento cognitivo e ela não vai conseguir acompanhar. Então, ali, o diferencial é que ela consegue ver. Bom, eu vou programar que ela ande 10 passos. Ela vai conseguir ver quanto que são 10 passos. Então, aquilo sai para fora da tela e ela está ali. Enquanto a dupla ou a criança estava trabalhando ali com a jabuti, o que, que os demais estavam fazendo? Estavam em volta? Tinha alguma outra atividade acontecendo em paralelo? Então, como nós estávamos com apenas uma tartaruga, nós combinamos com eles que eles trariam brinquedos também. E quem quisesse, não tivesse naquele momento interessado de acompanhar o que os colegas estavam fazendo, eles iriam, a sala era ampla, eles tinham um espaço ao fundo que eles poderiam brincar. Só que o que acontecia? Quando eles viam que ela começava a se movimentar e que ela começava a andar pela trilha, quando a gente via, estava todo mundo em roda. Então, não precisava chamar. Só que a gente tinha um combinado para a ordem. Então, eles mesmos cuidavam. Ah, não, agora é a vez dele. Depois sou eu. Eles já estavam prestando atenção, porque a vontade de usar era tanta que eles ajudavam nesse cuidado da ordem também. Mas a gente deixou isso bem livre, porque nós sabíamos que não teria como todos ficarem. Talvez alguns não ficariam. E como este é o nosso contexto, a nossa realidade e a nossa condição de trabalho, foi o que a gente procurou fazer neste momento. É claro que se tivessem mais, com certeza, seria bem mais interessante, né? Mas, para aquele momento, foi o que deu para fazer. Em primeiro lugar, eu quero dar os parabéns à Patrícia pela linda explanação que ela fez aqui para a gente, uma coisa nova. Eu, que já estou beirando aos 80 anos, eu estou quase que nem criancinha, estou ouvindo essas coisas e ficando tão feliz que nosso mundo mudou com a tecnologia moderna. Eu gostaria de saber de ti, Patrícia, qual foi o grau de contentamento ou que os pais gostaram dessa ideia, se ficaram felizes, ou no início eles não gostaram, ou ficaram apreensivos com a criança tão jovem, tão pequenininha. E se tem outros colégios, como é que vai ser esse aprendizado? Vocês já estão entrando... Isso foi na escola em Lajeado, né? E vocês estão mostrando esses conhecimentos, como é que vai ser isso? Já estou querendo saber essas coisas. Muito obrigada, um bom dia. E que tu tenha muito sucesso na tua vida, minha filha. Tu é uma pessoa muito jovem e nos surpreende também. Um abraço. Obrigada. Bom, em Lajeado e no interior, nós temos nessa região do Vale do Taquari, em Rio Pardo, foi uma experiência que aconteceu na escola de forma mais isolada. Mas o que a gente tem feito é tentar divulgar através de eventos, através de redes sociais, para que esse trabalho venha se multiplicando. Em Dois Irmãos, ele já vem acontecendo. Está aqui a colega Graziele, que junto com o Eloir Hakimbar, que foi quem pensou na plataforma e desenvolveu a plataforma, vem levando isso para as escolas. Então, em Novo Hamburgo, também já tem um grupo bem grande que está trabalhando em Dois Irmãos. E a gente tem tentado levar isso e mostrar para os professores que isso não é nenhum bicho de sete cabeças. Porque, quando a gente escuta a palavrinha programação, dá aquele pânico. Eu também fiquei em pânico, porque a primeira coisa que eu disse para o Loir, mas eu não sou programadora, eu não sei programar, como é que eu vou fazer? Mas não é. É justamente o que a gente precisa ver, é que a plataforma, ela é uma plataforma que a gente só vai utilizar. Então, a gente precisa só se apropriar da maneira como que ela vai ser utilizada, mas que ela não tem segredo nenhum. Então, eu acho que muita coisa que a gente tem que ainda fazer na escola é, quando a gente levar, mostrar para os professores que isso não é impossível de ser trabalhado e que isso pode, sim, gerar resultados que, provavelmente, com o material, a gente não, com o material utilizado, com as atividades utilizadas, a gente não conseguiria. Em relação aos pais, os pais ficaram muito felizes, porque eles foram para a escola querendo saber o que era isso, porque eles nunca tinham visto.
E alguns já queriam comprar, levar para casa, comprar para levar para os seus... para os seus filhos usarem em casa também, pensando na questão de utilizar a tecnologia como uma forma realmente interessante e não simplesmente como uma maneira de que ela... Assim, ó, o que, que acontece? Muitas vezes a tecnologia ela é utilizada em casa sem propósito, que é utilizada para um entretenimento da criança, para que ela fique quietinha ali. E por meio da Jabuti Edu, não. Ela precisa pensar no que ela vai fazer, ela precisa executar os movimentos. Então, realmente, é uma forma de estimular o raciocínio lógico, além das capacidades motoras e da linguagem oral. Eu agradeço vocês por este tempo que vocês disponibilizaram para vir aqui. E eu espero que, ao longo do tempo, a gente possa continuar levando essas práticas para as escolas, que a gente possa continuar levando esse trabalho e que também nós possamos continuar aproveitando esses momentos de trocas de experiências. Muito obrigada.